Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Jason Isidio, eu sou professor da Universidade Federal de Santa Catarina. Sou orientador dos programas de pós-graduação em farmacologia e em biologia celular e do desenvolvimento, e eu estarei aqui com outros especialistas para discutirmos e debatermos um pouco a importante temática de como surgem os medicamentos. Nessa série de vídeos, nós abordaremos os seguintes temas: uma breve introdução sobre a importância dos estudos científicos na área da farmacologia, uma rápida apresentação da nossa equipe de especialistas, que conduzirá a discussão dos temas, história definições importantes. E algumas atualidades no desenvolvimento dos medicamentos, e falaremos sobre as etapas específicas de desenvolvimento dos medicamentos, num tópico de estudos de pesquisa básica e pré-clínica, em um tópico de estudos de pesquisa clínica e em um tópico de reposicionamento de medicamentos. Todos aqui devem conhecer, ou ao menos já ter ouvido falar, em alguma planta que seja utilizada por nós, os seres humanos. Algumas delas são tradicionalmente utilizadas como plantas medicinais, ou ainda como plantas ornamentais. Por exemplo, a Arnica montana e o Pelmus boldus, conhecidas popularmente como Arnica. O boldo do Chile são utilizados para dores reumáticas, tendinites, problemas na digestão ou problemas no fígado. Já a amoena, popularmente conhecida como comigo ninguém pode, é bastante utilizada por questões ornamentais e é popularmente conhecida como uma planta que espanta o mal-olhado. O problema é que nem todos sabemos que essas plantas pode, podem sim ser tóxicas. Por exemplo, a arnica pode causar náusea, vômitos, arritmia, sangramentos, dentre outros. O boldo do chile pode causar intoxicação hepática. E a comigo ninguém pode, além de dermatite e irritações dos olhos, pode até causar a morte. Como exemplificada por esse caso recentemente publicado, onde uma criança de 5 anos de idade ingeriu partes das folhas da comingo, ninguém pode, e infelizmente acabou vindo a óbito. Assim, conhecer os benefícios e os malefícios das plantas que nós utilizamos diariamente pode ser a diferença entre a vida e a morte. Da mesma maneira. É necessário compreender como são regulados e realizados os estudos científicos que avaliam substâncias químicas que ainda têm efeitos desconhecidos na saúde humana, como, por exemplo, a fosfoetanolamina, que foi recentemente proposta para o tratamento do câncer, ou da cloroquina, cloroquina que foi recentemente proposta para o tratamento da COVID-19. Também devemos compreender que não faz sentido algum cientificamente testar desinfetantes ou luzes UV para o tratamento de pacientes com coronavírus, como recentemente sugeriu o presidente dos Estados Unidos, pois essas substâncias têm efeitos prejudiciais já conhecidos pela ciência. Ou seja,. A não compreensão desses conhecimentos científicos básicos pode ser a diferença entre a vida e a morte, como nós vemos nos estudos apressados e errôneos para o tratamento da Covid-19 com a cloroquina, ou ainda como nós vemos no aumento do número de intoxicações por ingestão de desinfetantes nos Estados Unidos após a declaração do presidente Donald Trump. Assim, para encerrar esta parte introdutória, nós deixamos aqui três questionamentos principais que serão amplamente debatidos e respondidos pelos especialistas na sequência desses vídeos. O primeiro deles é: por que os medicamentos funcionam corretamente e agem nos seus próprios alvos? Segunda pergunta, como sabemos que os medicamentos são seguros para que possamos ingeri-los? E a terceira pergunta, de onde surgem as doses corretas de cada um dos medicamentos que nós utilizamos? Para começar a responder essas, pergu essas perguntas, eu apresento a vocês os especialistas que irão conversar conosco nos próximos vídeos. O primeiro deles é. O mestre em farmacologia Guilherme Paceto Fadani e o segundo é a mestre em farmacologia Natali Granzotto. O Guilherme é biólogo e mestre em farmacologia pela Universidade Federal de Santa Catarina. Ele trabalhou na iniciativa privada com pesquisa e desenvolvimento voltado à farmacogenética clínica e hoje realiza o seu doutorado no Centro de Inovação em Ensaios Pré-clínicos. O CIEMP, aqui em Florianópolis, onde ele trabalha com ensaios não clínicos direcionados à descoberta e desenvolvimento de novos medicamentos. A Nathalie é farmacêutica e mestre em farmacologia também pela Universidade Federal de Santa Catarina. Ela também trabalhou na iniciativa privada como farmacêutica e hoje realiza o seu doutorado no programa de pós-graduação em farmacologia da UFSC. Onde ela trabalha no desenvolvimento de um modelo genético de TDAH em ratos de laboratório. Eu espero, então, que vocês nos acompanhem nessa série de vídeos muito interessantes, onde nós iremos abordar, com esses especialistas que estão aqui ao meu lado, como surgem os medicamentos. Até o próximo vídeo, pessoal. Um abraço a todos.